Essa tá pergunta próximo. É um ponto pra mim, gente. É Vamos 100 lá. Reais no quem, Pix. Quem inventou o avião? É, ixi. Tá do Drummond! Nós é muito inteligente, bicha. Olha a mulher. Agora sim. É que eu sou um pouco competitiva. A próxima. Qual é o maior órgão do corpo humano? Perna. Acima, né? Aquele osso, grandão. Das pernas, né? O maior órgão, né? Osso. É o osso. Coração, pulmão. Essa é boa, cara. Essa é boa. É a pele. É a pele? A pele. É órgão, é pele? Não, tem que ser por dentro. Eu tinha pensado que era o intestino, sei lá, mas é a pele. Eu também não sabia da pele, velho. Eu também não sabia dessa, não. Puta merda. Sei lá. Bom.